Tá pronto? Doce. Fala galera do canal Press Start Brasil, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Bom galera, recentemente a gente fez um vídeo aqui no canal falando de séries nostálgicas da Disney. Séries em live action que eram divertidas, que eram legais de assistir e tal. Vocês gostaram bastante desse conteúdo e vieram entrar em contato com a gente pedindo para que fizéssemos um vídeo falando das séries mais recentes, das séries mais legais, mais recentes aí da Disney. Então é sobre isso que a gente vai falar no vídeo de hoje. Então vem comigo conferir as séries mais bacanas dos tempos atuais da Disney. Aperta Start e vamos nessa! Isso que é surpresa. Bom galera, quero deixar claro uma coisa, quando eu digo tempos atuais, quero dizer de 2010 pra frente, ok? Vamos falar então das séries que foram lançadas nessa última década aí na Disney, tá certo? Então vamos começar aqui com o xodó, né, do pessoal, que é a série Boa Sorte Charlie, uma das minhas preferidas. A série foi lançada em 2010 e durou até o ano de 2014 com 4 temporadas. Putz, cara, era uma série de comédia incrível e muito divertida. Aqui a gente acompanha o dia a dia da família Duncan, que é composta, além do pai e da mãe, né, que é o Bob e a Amy, os irmãos Ted, Gabe, PJ e Charlie, né, inicialmente. Bom, se você assistir a série ou assistiu, você entende quando eu digo inicialmente, né? Bom, fui conhecer essa série no Netflix, não cheguei a acompanhar ela na época no Disney Channel. Na época tinha as 4 temporadas no Netflix, foi por lá mesmo que a gente maratonou e era bem divertido, cara. Era uma série, tipo, pegava, descompromissado e assistindo, era muito bacana. Ela chegou a também receber um filme, né, Boa Sorte Charlie é Natal, se eu não me engano. Também foi um filme que foi exibido agora recentemente, no final desse ano, lá no Disney Channel. É um filme que é exibido com uma certa frequência aos finais de ano. E a musiquinha, é claro, né, chiclete, como sempre, as musiquinhas de abertura de séries da Disney. Deixa eu tocar um pedacinho aí, vai. Bom, a próxima série aqui da nossa lista é A Casa da Raven, uma série bem mais recente que está sendo lançada até os dias de hoje, começou lá em 2017. A Casa da Raven é uma continuação, podemos dizer assim, das visões da Raven. Agora a gente acompanha os filhos da Raven, que são gêmeos, né? E o filho da Chelsea. E é bem bacana porque a Disney conseguiu colocar, né, as duas atrizes juntas de novo, né, como mães. E, cara, ficou muito bacana, é bem nostálgico a gente rever elas ali e tal, com os filhos. E, tipo, nossa, é uma série muito divertida, cara. Inclusive, tá tendo episódios novos, né, todos os sábados ou todos os domingos. Vixe, agora me perdi. Às 3h30 da tarde lá no Disney Channel pra quem quiser conferir. É bem bacana, vale a pena assistir. Tem no Netflix a primeira temporada, se eu não me engano. We're just kids caught up in a crazy world. Come on. It's raining tough. It's raining tough. Might be tough, but together we make it look good. Down for each other like family should. It's raining tough. It's raining tough. Cause no matter the weather, you know we gon' shine. There for each other, you know it's our time. É, somos nós. Uma série bem bacana também, feita pela Disney, foi Labyrinths. Ela foi exibida no Disney XD. Começou a ser exibida lá em 2012 e durou até 2016 com 4 temporadas. E teve também um spin-off chamado Labyrinths Força Elite. A série conta a história de 3 super-humanos mantidos em laboratório secreto até o dia em que eles são ajudados por outro garoto, né, a viverem uma vida normal. É uma série, assim, bem divertida, né? Você vê os conflitos que eles se metem ali.
por conta dos poderes e tal, né? A gente não pode esperar uma grande profundidade narrativa de séries assim, né? Mas ela tava bem bacana até mais ou menos a segunda temporada. Depois chegou pra terceira temporada e eu comecei a sentir que ela já tava meio forçada, sabe? Mas, né? Foi uma série muito divertida. E de quebra, né? Junto com o Lab Rats, eu recomendo bastante, né? O Lab Rats Super Nerds, né? Também muito conhecido como Super Nerds aqui no Brasil. A gente teve também o Mega Mad. O Mega Mad é outra série, né, desse universo assim de super-heróis. E eles têm um hospital chamado Mega Mad, onde eles vão para poder se recuperar das suas batalhas, né? E a gente tem dois adolescentes que acabam encontrando esse hospital e tal. É uma história muito bacana. E depois, né, esses dois personagens aqui de Mega Mad juntam-se ao pessoal de Lab Rats em um episódio crossover no meio da quarta temporada de Lab Rats, e depois eles se juntam completamente na série Lab Rats Força Elite, né? Bem bacana, né? Pra quem gosta, a série Mega Mad infelizmente não fez muito sucesso, mas era uma série bem bacana aí, pelo menos na sua primeira temporada, que foi onde eu assisti. Outra série muito aclamada aí pelos fãs da Disney foi Off Teen Ali, que foi lançada em 2011 e durou até 2016, teve 4 temporadas. E vale notar também, pessoal, que todas essas séries aqui que a gente tá falando foram feitas pelo mesmo estúdio da Disney, que é a Left Productions, que, cara, os caras são fodas, né? Os caras fizeram séries incríveis, né? Inclusive Zack Cole, Gêmeos a Bordo, Uma Banda Lá em Casa, enfim, várias séries aí de comédia da Disney. Na verdade, todas as séries de comédia da Disney foram feitas por eles. Poxa, cara, e tem várias outras séries que eu gostaria de citar aqui, mas infelizmente o tempo é curto. Se vocês quiserem mais um vídeo falando de mais algumas séries aí da Disney, comenta aqui no campo dos comentários, que vai ser um prazer trazer pra vocês mais um episódio relembrando essas séries. A gente ainda tem Acampados, A Gente Casseia, Irmã do Meio, Terno Cão Blogueiro, Zack Cole, Gêmeos a Bordo, No Ritmo, Garota Conhece o Mundo, Live and Mad, enfim, tem bastante coisa bacana ainda pra poder falar, né? Infelizmente não dá tempo de citar tudo, tá certo? Bom, e vai um bônus aqui antes de fechar o vídeo, né? Provavelmente eu vou fazer um vídeo falando especificamente dessa série, porque pediram também pra passar as opiniões a respeito dessa nova série aí da Disney Channel. Eu não sei se quando esse vídeo tá indo pro ar, esse outro vídeo já foi ou não, mas enfim, fica aqui a dica pra vocês acompanharem aí o lançamento da série aí. Coop Camp tá lançando todo sábado às 7 da noite aí no Disney Channel. É uma série assim bem divertida, pelo que eu tô vendo, assim, é bem legal. E os irmãos, os dois Coop Camp ali, são youtubers, né? A gente pode dizer assim, streamers, eles fazem lives e tal. É uma série bem bacana, ela lembra bastante Boa Sorte Charlie pela quantidade de irmãos ali e tal. É bem legal com esse estilo aí de lives e não sei o que. É bem interessante, vale a pena assistir. É uma série também da Left Productions, então tem um padrão de qualidade legal aí. Uma série de comédia bem bacana. Fica a dica aí pra vocês acompanharem aí no Disney Channel, todo sábado às 7 da noite. Bom, galera, eu agradeço muito a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Se você gostou, deixa aí seu like favorito e comenta aqui no campo dos comentários quais dessas séries você mais assistiu, qual delas você mais gostava e qual que você gosta, né, até os dias atuais, qual série que ficou faltando aqui e tal. Coloca aqui no campo dos comentários pra gente falar no próximo episódio, tá certo? É novo por aqui, se inscreva aqui no nosso canal e a gente se vê em breve. Um grande abraço, até a próxima!